Do Sul. Boa tarde, meus amigos que estão hoje presentes, abrilhantando essa mesa de autoridades, em especial Bibo e Sanderson. Obrigado por esse convite e por esta oportunidade. Para mim é uma honra deixar o estado do Paraná e vir ao Rio Grande do Sul, estado que faz parte da minha história. E eu vou contar por que, Bibo e Sanderson. Povo do Rio Grande do Sul, eu sou filha de imigrante holandês, que veio nos navios, como muitos imigrantes que estão hoje no nosso país com segunda, terceira geração, que trouxeram nas suas malas a esperança de estar indo para uma nação melhor. Meu pai foi um desses imigrantes que veio da Holanda, bem pequeno, com a sua família toda, fugindo, tentando preservar a vida das guerras que aconteciam na Europa. E o meu pai adotou a cultura gaúcha como se fosse de nascimento. E para quebrar o protocolo já de manhãzinha, vamos cantar assim: quero gaita de oito baixos, quem conhece? Para ver o ronco que sai, bota feitio no alegrete, esporas e birocais. Lenço vermelho e guaiaca, compradas lá no Uruguai. Pra quem diga quando eu passe, saiu igual cito ao pai. Olha, pena que a gente não tem muito tempo, mas essa deputada aqui gosta da cultura gaúcha. Eu fazia prova de baliza, de tambor, de laço, criava cavalo crioulo. Quando eu tinha tempo, agora, meu filho, acabou tudo. É só trabalhar, trabalhar e trabalhar. Mas eu digo para vocês que a cultura de vocês está impregnada na minha família. Como eu disse, meu pai é um detentor da cultura gaúcha. Dancei muitos anos em CTG. Sei todas aquelas danças folclóricas, tá? Maçanico, Pezinho, Chimarrita. E tenho um orgulho de poder fazer parte do sul do Brasil, o país que faz a diferença dentro do país Brasil. Muito bem. Meus queridos, eu tenho que contar um pouquinho da minha história, porque talvez eu seja uma das mais desconhecidas desta mesa. Eu fui vereadora há 8 anos numa cidade chamada Castro, no estado do Paraná, Campos Gerais, região muito rica, agrícola do meu estado, e nesta cidade, que é conhecida como a capital do leite do Brasil, eu tive a honra de aprender com o pé no chão e com muito esforço e com muito suor a dificuldade para ter as coisas através do seu trabalho honrado e honesto. Eu tive a oportunidade de concorrer a 7 eleições. Eu concorri a vice-prefeita, a prefeita, a deputada estadual. Fui a mais votada como estadual, mas meu partido não fez legenda. Faltou 2.000 votos. Mas, para mim, foi uma experiência, aquela frustração imediata de que não era a minha vez. Pensei em desistir, já faziam quase 20 anos que eu estava na política, minha família sempre em segundo plano, porque vocês sabem, vocês que são políticos sabem, quando a gente adota a política, a gente adota mais do que um filho, porque ele te suga. A política te suga, você tem que deixar a tua vida, deixar teus afazeres. Hoje, por exemplo, faz mais de 15 dias que eu não vejo meus 3 filhos. Então, quando você assume um compromisso com o Brasil, você assume mais do que um filho. Você assume fazer a diferença. Quando eu fui convidada a sair deputada federal, nada mais era porque precisavam de mulheres. E as mulheres que estão aqui sabem do que eu estou falando. Muitas vezes somos usadas como laranjas. Somos usadas para preencher fichas. Somos usadas para preencher vagas. Porque se nós não tivermos 30% de mulheres, nós temos que tirar homens. Esse é o cálculo eleitoral.
somos cotas. E diga-se de passagem, odeio cotas. Porque nós temos capacidade. E nós temos que conquistar os nossos espaços pela nossa capacidade. Eu aceitei o desafio de ser candidata, lutei muito, trabalhei praticamente 18 horas por dia. Eu não tinha equipe, eu não tinha fundo partidário, eu não tinha tempo de rádio, eu não tinha tempo de TV, mas eu tinha uma coisa dentro do meu coração, a esperança de poder contribuir com esse país. Porque, vendo a trajetória do nosso presidente Bolsonaro, eu pensei, se ele conseguiu, e se ele está aí disputando uma eleição a presidente, confiando de que ele pode chegar lá sem nada, eu também posso chegar lá sem nada. Com muita força de vontade, com muito amor pelo que faço, eu sou professora por profissão, mas sou política por vocação, eu amo o que faço. Eu aceitei o desafio, trabalhei, lutei. Teve dias que eu já não tinha bibo mais santinho, mas eu escrevia na folha sulfite o meu número e deixava por onde eu passava. Tinha dias que eu não tinha mais dinheiro para o hotel, mas eu dormia no carro onde eu achasse um posto mais seguro. Tinha dias também que eu não tinha dinheiro para almoçar e para jantar, mas eu parava na casa de algum conhecido, se era a cidade que eu tinha referência, ou eu comia um pão com margarina e um todinho para passar o dia. E eu não me envergonho de falar isso, porque muitos tiveram milhares, mas milhares do nosso dinheiro usando para fazer campanha eleitoral. Portanto, eu não me assusto quando o presidente Bolsonaro disse na reunião para os deputados: quem vier comigo não terá tempo de TV, não terá fundo partidário, terá que trabalhar assim, sem nada. Eu falei, bom, para quem veio sete eleições assim, não vai fazer falta, né? Já estou acostumada com a pedreira. Então, foi essa a decisão. Foi essa a decisão que eu tive junto com os meus nobres amigos. Hoje posso falar do carinho especial que tenho pelo Coronel Armando, pelo Sanderson, pelo Bibo, pela Bia e por todos esses 20 e tanto que estão migrando, logo, logo, se Deus quiser, daquele partido para o Aliança pelo Brasil. Nós temos enfrentado grandes desafios, grandes perseguições. Temos deixado de poder fazer muitas coisas. Inclusive, Bibo ficou meses sem poder participar de comissões, que é o seu direito, é o direito dele representar, dele ser o porta-voz do povo. Mas até isso foi cortado. Cortado porque ele confiou nesse projeto de um novo Brasil. Foi cortado porque ele acreditou neste presidente e porque ele acredita nessa nação. E nós todos trabalharemos juntos para construir um novo país. Só não vê quem não quer. Este país já mudou. Um ano já mudou. Eu gostaria de fazer um retorno. Vocês conseguem lembrar o dia da posse do nosso presidente Bolsonaro? Conseguem lembrar a posse dos demais presidentes? Sabem por quê? Porque aquela campanha foi nossa. Aquela campanha não foi do presidente Bolsonaro, foi nossa. Nós lutamos, nós compartilhamos, nós choramos, nós sorrimos, nós lutamos, nós vivenciamos todos os dias aquela campanha. Quando ele levou aquela facada, metade daquela dor foi de todos nós, porque nós sabíamos que ele estava levando aquela facada pelo povo brasileiro. No discurso da nossa primeira-dama, Michelle, uma mulher extraordinária, de qualidades aqui que eu poderia passar a tarde falando, mas vou dizer uma só, a sensibilidade pelo especial. Quando ela fez parte daquele discurso, falando em Libras, eu duvido que não teve um aqui que não se arrepiou, não chorou, não se emocionou. Quando houve a escalação dos ministros, ministros estes que muitas vezes nós nem sabíamos quem era nos governos passados. Hoje nós vemos os esquerdistas discutindo que é ruim, que é bom, que é isso, que é aquilo. Ora, quando era a vez deles escolherem, nem escolher sabiam. Agora querem botar o dedo na escolha do nosso presidente Bolsonaro. Temos a seleção mais qualificada que poderia. E ouso dizer aqui, tem alguém que conseguiria trocar Paulo Guedes hoje por outro ministro? Alguém trocaria ministro Moro por outro ministro? Alguém trocaria Tereza Cristina por outro ministro? Tarcísio? Por
Porque o time é fabuloso. Viu? Esse já está sendo remanejado. Então, nós estamos hoje com uma representatividade fabulosa. E eu peço a vocês, confiem. Confiem. Nós temos que ter uma força e uma visão de esperança maior do que as críticas. Nós vemos as pessoas lutando para fazer o avião cair. Ficam criticando o nosso presidente Bolsonaro a todo momento, mas esquecem que ele é o piloto deste avião e que, se esse avião cair, todos nós morreremos, não é só os da direita. Os da esquerda também morreram. Então, nós precisamos torcer para que este piloto dê certo, para que esta viagem seja segura e que nós possamos pousar lá na frente, num país muito melhor para todos nós, para os nossos filhos, para a nossa família. Eu digo a vocês, meus amigos, que essa divisão do joio e do trigo que está acontecendo é a coisa mais maravilhosa. É nesse momento que nós poderemos saber realmente quem está com o Brasil e quem está com o poder. Os que vierem com o presidente Bolsonaro vieram por opção e por acreditar no futuro deste país. Os que não vierem, fiquem com seus propósitos e façam o que puderem pelo Brasil. Nós precisamos, nesse momento, de um legado para a história dessa nação. E essa história vocês, cada um de vocês, dentro dos municípios, vão construir. Não se preocupem se a aliança vai ficar pronta ou não para esta eleição. Concorram! Peguem essas vagas, sejam vereadores, sejam vereadoras, sejam prefeitos, sejam prefeitas, vices. Depois, nós faremos sim uma sabatina, um pente fino, passaremos na peneira e os selecionados migrarão para o melhor partido que este país já viu, será o Aliança pelo Brasil. Nós abrimos mão de muitas coisas, como eu falei, mas eu acho que ninguém abriu mais mão do que o Bolsonaro. Ele tem aberto a mão da sua vida, da sua rotina, da sua família, do seu dia a dia. Ele tem mostrado, mesmo um pós-operatório, onde os médicos mandam ele ficar uma, duas, três, um mês de repouso, e que dois, três dias depois ele já está lá prestando serviço, mesmo fraco, mesmo com dor, ele tem mostrado para que veio. E nós não podemos fazer menos por ele. Esse partido está apenas em gestação. Não se apavorem. Tem tanta gente já brigando pela liderança, pela presidência. O partido ainda nem existe. Nós estamos no momento de fichas de apoiamento para criarmos uma aliança pelo Brasil. Tenham certeza que esses líderes honrosos que estão aqui à frente dos trabalhos saberão selecionar e darão a responsabilidade às pessoas que tiverem condições de usufruí-la. E aqueles que não puderem ser presidente, contribuam com outra função, com secretário, com tesoureiro, ou apenas com membro. Mas faça a diferença, porque mais vale a ação do que o status. O Bibo me falou uma frase semana passada, numa reunião que eu estava muito chateada, pensando em recolher minhas coisinhas na mala e voltar para o Paraná. Ele falou assim: deputada Aline, só convence quem está convencido. E aí eu falei: Bibo, você sempre tem uma melhor do que a outra, né? Porque ele, todo dia, ele cria uma. E eu falei: Bibo, é a tua energia, a tua vontade, a tua expressão que nos faz cada dia mais vitoriosos. Porque nós não podemos desanimar. É isso que eles querem. Eles querem que a gente desanime. Eles querem que a gente acredite que este país não está indo para frente. Eles querem que a gente acredite que nós não melhoramos no emprego, na educação, nos impostos, na renda, na evolução do nosso país, na estabilidade econômica. Eles querem que a gente acredite que não está dando certo. Mas nós vamos provar para eles que este Brasil está dando certo. E, para finalizar, eu digo uma coisa para vocês. A Bia falou assim: quem já foi perseguido? Todo mundo lá levantou o bracinho. Quem que não? Eu digo para vocês: a quem nos deseja mal, que nós desejemos o bem. Porque nós só podemos desejar o que temos. Então, nós, pessoas de bem, cristãs, honestas, tementes a Deus, que respeitamos nossas famílias,
que respeitamos os direitos e os deveres, nós não podemos desejar o mal. Façamos o bem para que essa nação seja cada dia melhor. Brasil acima de tudo. E eu quero convidar vocês agora, num coro bem bonito. Eu sou brasileiro, com muito orgulho, com muito amor. Mais alto. Eu sou brasileiro, com muito orgulho, com muito amor. Sou Rio Grande. Eu sou Aliança. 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 Que Deus nos abençoe, Rio Grande.